Fala galera, beleza? Me chamo Lucas Marques e hoje eu tô aqui para dar um vídeo rápido e mais uma dica para vocês, dando continuidade sobre aquele assunto no vídeo anterior que eu falei sobre encadeamento de 251, pensando em notas do acorde, com terças e sétimas. Hoje eu vim passar outro artifício baseado nisso, mas bem usual que é. Também pensando nessas notas de acorde, mas usando outras, não só terças e sétimas. É se baseando no que eu chamo de 1, 2, 3 e 3, 4, 5. E essa, você usando essas notas e conseguindo encadear também a harmonia. Eu vou mostrar primeiro em cima de um backing track aqui de 2, 5, 1, mas eu vou aplicar em algum standard aqui, em alguma música de jazz, para vocês verem como é que funciona. Isso é muito legal porque vai te ajudar também a conseguir encadear as músicas, a evidenciar a harmonia da música que está sendo tocada. E é bem fácil, vou mostrar aqui primeiro como é. Quando eu falo 1, 2, 3, eu estou falando das notas da escala. 1, 2, 3, tônica, tônica, segunda e terça. E depois 3, 4, 5, terça, quarta e quinta, enfim. Então se eu tenho uma escala de Dó maior, eu tenho Dó, Ré, Mi, que é. Então, 1, 2, 5, 1, né? Que é. Eu tenho Ré menor, Sol 7, Dó maior. Então, aqui seria o Ré menor, seria primeiro, evidentemente, né? Ré, Mi, Fá. Aí, Sol. E depois Dó. Isso é 1, 2, 3. Pensando. Tônica, segunda e terça. Agora, se for 3, 4, 5, seria terça menor, né? De. É bem fácil, mas você estende pro braço todo, aquele mesmo processo. Enfim. Aí vamos ver como fica no 2, 5, 1. Ó. Usando 3, 4, 5 agora. Mesclando agora. Coisa básica, e é lógico que você não vai ficar só nisso, mas isso ajuda demais a você. A minha mulher quer. Vai espirrar, amor. E sim, ajuda demais você a encadear o acorde. Eu vou agora pegar um standard aqui, Aldefix, e eu vou fazer esse artifício. E você vai perceber, cara, você percebe já que. Vou mostrar aqui pra vocês. Propaganda do jeito de. Olha o vou fazer agora. Aldefix e o ar. Tá vendo como funciona a harmonia, ó? Thank you.
dois, três, agora três, quatro, cinco. Entendeu? Aí você... base importantíssimo. Cara, se você consegue tocar qualquer música de jazz pensando dessa forma, por exemplo, em Giant Steps, né, que... usando esse raciocínio. Fazer aqui, eu vou botar aqui. Steps back in track. Você vai ver que dá pra encadear também. É uma música bem assim, né? Desse meu do Jaya, a galera sabe que. Vou mostrar aqui pra vocês. Essa dica, o ideal é pegar isso, transpor pro braço todo, lembrando que esses não são os únicos artifícios, tem outros artifícios de você evidenciar no tacode, usando a aproximação cromática que eu vou passar em outros vídeos. Enfim, galera, espero ter o coração ajudado vocês, comentem o que vocês querem aí que eu continue falando, e dê like, compartilhe com seus amigos esse vídeo, se inscreve no canal, que eu vou postar mais vídeos falando sobre improvisação, sobre artifício e tal. E é isso, galera. Forte abraço e beijão. Valeu.